senhor presidente. Talvez essa seja uma das votações mais difíceis dessa casa. Tenho certeza absoluta, tenho convicção de que ninguém aqui nessa casa gostaria de votar a redução da maioridade penal. Eu não tenho dúvida disso. Não há disputa de lado, nem de cor, nem de partido. Não há de oposição e de governo. Mas é bom, e eu gostaria de pedir a reflexão de cada um, cada uma, mesmo aqueles que já estão bem cansados, como nós, que tivesse a reflexão de entender por que que nós estamos essa noite discutindo um tema e por que que esse tema veio à baila aqui no Congresso Nacional, na Câmara Federal. É bom entender que os números que foram citados por alguns e que nós não poderemos ou não deveríamos ir contra o número de quase 90% de brasileiros que querem que reduza a maioridade penal. E o maior percentual disso são das pessoas mais pobres do Brasil que querem que reduza a maioridade penal. Por que que querem que reduza? Quem são essas pessoas? Porque elas convivem o dia a dia com aquele jovem de 17 anos. Aí eu quero perguntar a vocês, aqueles que não querem reduzir, aqueles que estão contrários aos 90%, aquele jovem de 17 anos, será que ele tem conhecimento, consciência do que é um estupro? Será que ele sabe quando ele agarra aquela moça de 13, 14 anos, ou aquela senhora, e de forma violenta tira dela a sua dignidade, tira dela a sua história, humilha ela perante a sociedade? Esse moço de 17 anos, será que ele tem conhecimento disso ou não? Ou será que aquele moço de 17 anos que rouba o carro do seu filho, o menino de 20 anos, e após roubar aquele carro, ele comete um homicídio e é um latrocida, será que ele tem conhecimento? Será que ele sabe o que é um latrocida? É para essas famílias que nós estamos aqui trabalhando hoje. É para grande parte da sociedade brasileira que viu a sua filha ou seu filho ser estuprado, que viu a sua filha ou seu filho ou sua mãe ser morto por um roubo de um carro ou de um celular ou de uma bicicleta. Nós estamos aqui dizendo de um Brasil que não queria estar vivendo esse momento hoje. O Brasil não queria estar reduzindo para crimes hediondos a idade dos nossos jovens. Mas por que que chegamos a esse ponto? O porquê que nós temos que acompanhar o voto do PT, de um governo que está aí há 13 anos e não fez a tarefa de casa? Que não construiu e não funcionou nenhuma escola de tempo integral. Diferente do que falaram na tribuna, Cuba é o sexto país, sim, em população prisional de a cada 100 mil habitantes. O Brasil é o 34º. Esse mesmo partido que defende que as medidas socioeducativas que não implantaram o SINASE, deputados que já foram ministros da Justiça, que já foram secretários de Direitos Humanos, não implantaram o SINASE. Nos estranha, pois esses mesmos agora são contrários à redução. Assim como não cumpriram com promessas de defender as nossas fronteiras. Hoje, nós somos os maiores consumidores de cocaína e de crack do mundo, porque nas nossas fronteiras
se passa droga de bicicleta, de carriola, do jeito que quiser, porque o governo federal não fez o papel dele, e isso é há 13 anos que estão lá. Se tem um culpado do rebaixamento do Brasil, não são os jovens criminosos, é o PT e o governo brasileiro que virou as costas, foi omisso. Ninguém gostaria de estar aqui nessa noite. Estamos aqui porque o Estado brasileiro falhou. O Estado brasileiro não tem um programa, nenhum, para recuperar o nosso jovem. O Estado brasileiro não tem nada que previne essa criminalidade, mas também não tem nada que recupere ele, que ressocialize ele. E agora vem dizer que esse não é o caminho? O caminho, quem sabe, recolhendo esse jovem criminoso, nós vamos estar salvando ele, dando uma nova oportunidade para ele não ser morto por outros criminosos ou por família de vítimas que também vão se tornar criminosos por vingança, às vezes, por não sofrer mais, por ver seu filho morto, a sua família morta. Esse debate aqui hoje não pode ser ideológico. Nós estamos vivendo um surto, uma crise, e quando tem surto e crise, o posicionamento tem que ser radical. A redução da maioridade penal não é uma vontade pessoal de ninguém aqui dessa casa, mas é uma responsabilidade. Aqueles que estão com pressa de votar, tomara que já tenha tomado a decisão de votar do jeito certo. Nós não podemos derrotar o Brasil. Aqueles que querem acompanhar o partido do governo, votando contra, está votando contra 90% dos brasileiros e mais 70% que reprova a gestão da presidente Dilma por ações como essa. O Estado foi omisso. O Estado matou pessoas. O Estado fez vítimas nesse Brasil. E o Estado não deu solução. A pior proposta é não ter proposta. E o PT não apresentou uma alternativa. Mais do que isso, vetou o ano passado a mudança do ECA, da relatoria do deputado Carlos Sampaio. Agora vem aqui na tribuna falar que tem que votar o ECA do governador Geraldo Alckmin. O ano passado ficamos de joelho para votar o ECA e o governo não quis, o PT não quis. A alternativa foi trazer essa PEC como momento de desespero e dar resposta para as famílias brasileiras que estão assustadas, amedrontadas. Eu peço a vocês, essa votação é necessária para o Brasil. É necessária para proteger, inclusive, os jovens criminosos. Mas, acima de tudo, é para acabar com as vítimas, que acontecem todo dia. Essa noite, nesse momento, em muitos lugares do Brasil, tem alguma vítima sendo esfaqueada, sendo assaltada, sendo estuprada por um jovem de 17 anos. Se o Brasil quer recuperá-lo, recolha-o! Recolha-o! Porque tem uns que já está no quinto crime, no sexto, no décimo, e vocês e alguns continuam com o discurso de que não podem mudar isso, que não podem prender esse jovem. Se ele engravidar uma moça e não pagar a pensão alimentícia, ele pode ir preso com 17 anos. Agora, se ele estuprar aquela moça, assassinar aquela moça, ele não pode. É uma covardia. Vamos votar favorável, vamos mudar esse Brasil, vamos atender os brasileiros. PSTB, então, vota sim. Bloco do PRB. Senhor presidente, gostaria de fazer uma alerta aqui às senhoras e senhores deputados.